número 1, Giovani, 2, Edilson, 3, Jean, 4, Dezinho, 6, Vicente, 5, Deda, 7, Pirão, número 8, Eduardo Arroz, 10, Nenê, 11, Lins. Sport TV e do PFC para você. Número 1, Marcelo Cruz. 2, Alex Silva. Camisa 3, Thiago Matias. 4, Max. 6, Marinho Donizete. 5, Max Carrasco. 7, Lucas. 8, Leandro Brasília. 10, Marcelo Moscatelli. 450, número aí em alusão aos 450 gols da carreira de Marcelo Ramos. Tá com 450, então, o Marcelo, número 11, Diego Silva. Bom toque na esquerda, Marinho Donizete. Vai fechar o ataque do Ipatinga. Defendeu Giovani. Se apresentando bem, vai tentar tirar proveito da equipe mineira, bateu, colocado, defendeu Giovani, lindo lance. O chute do Marinho, que é canhoto, e arriscou com a direita. Poxa, jogador que gira muito a bola, ele acerta muitos passes, mas também é um campeão de passe errado na partida. Errou muito passe. Vou olhar aqui, 6 passes errados do Eduardo Arroz. Isso em 9 anos. A minha matemática está boa, né? O Cruz, chute, bola queimou ali nas mãos do Giovani. O chute foi de longe do Lucas. Outra vez para você conferir. Bola quicou. A equipe paulista, que está aqui ao meu lado, fez uma defesa importantíssima ali aos 30 minutos e precisou trabalhar um pouco mais a partir desses 30 minutos, né, Giovani? Com certeza, né? A partir dos 30 minutos aí, a equipe do Ipatinga cresceu um pouco na partida. Né? Agora é a gente descer ali, conversar para acertar aí o segundo tempo, a gente conseguir pelo menos levar um empate daqui. Aquele chute do Marinho Donizete foi no reflexo, né? Com certeza, né? Acho que o goleiro tem que ter. Tá bem focado ali na situação do lance, né? Então, graças a Deus, eu consegui fazer uma boa defesa ajudando a equipe sair com o tempo no empate. Muito bem, Marcos Leandro. Os nossos repórteres conversaram aí com alguns dos. Mesmo do primeiro lado, melhorou o posicionamento. Marinho Donizete mandou pra área, Diego Silva. Tentou por cima, tapinha na bola do goleiro Giovani. Escanteio. Escanteio para o Ipatinga. Uma chegada perigosa. Você rever a defesa do Giovani, foi lá em cima para conferir. Ela talvez bateria ali no travessão. Bom. Chute do Lucas. Sport TV e PFC na Série B do Campeonato Brasileiro. Chegou antes, e bem, o Max Carrasco. Bola pro Hamilton, ficou o Fred. Por ali fez a defesa. Sai. Bola vai sobrar com o goleiro Giovani. Vamos conferir o gol do Guarani. O segundo jogo, mandou pra entrada da área, ela passou. Marcelo Ramos, Giovani. Fez a defesa o goleiro da Ponte Preta. Vizete acionado. Foi o cruzamento para a área. Se jogou na bola o Alex Silva. Não conseguiu pegar bem. Para a sorte do goleiro Giovani. O lançamento foi bom, né? Aí veio por dentro, olha. Atrás da defesa, estava livre. Na hora de se jogar na bola, veja que a movimentação foi muito boa. Tá na cara do goleiro. Muitos. Hamilton, bola na linha de fundo, conseguiu o passe. Giovani. Muitos erros de finalização, né? As equipes até tiveram as suas oportunidades, mas muitos erros de finalização. E ali no meio de campo, muito travado, pouco espaço para jogar. É claro que o resultado fica muito melhor para a Ponte Preta, né? Que contabiliza aí um ponto que a gente está revendo aí, ó. Parece que o Ipatinga chega no finalzinho. Hamilton olhou para o cronômetro e apita o jogo. Wagner Tardelli just confess your girl admits that we the shit. FRESH, we fresh.